Me, I said you crazy, we're nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother. I know you since we were like 10. Yeah, don't mess it up talking that shit. Only gonna push me away. That's it. When you say you love me, that make me crazy. Here we go again. Don't go look at me with that look in your eyes. passando mais um episódio do Campus Fashion Cast. E hoje vamos falar sobre o uso de cores na moda. A ideia é falar sobre a tendência e trazer dicas de como criar combinações únicas e cheias de estilo, tanto para looks quanto para calçados e acessórios. Lembrando que temos nosso encontro marcado por aqui nas plataformas digitais da Rádio Niz FM uma vez por mês até o mês de setembro. Quando acontecerá nosso evento Campus Fashion Presencial? Eu sou Cláudia Borer, jornalista e diretora da UniGFM e aqui comigo estão a criadora de conteúdo digital e referência em moda e provador fashion, Dai Fabrin, a jornalista e especialista em marketing e consultora de imagem e estilo, Ana Louise Dill, e a designer de moda e consultora de imagem e estilo, Constantine Fornazier. Elas que nos apoiam nesse projeto, que é realizado pela Rádio Nijui FM e o e que também conta com o apoio da Pano Leve, Leviossa, Sapatinho de Luxo por Jennifer Santos, Gasteiz Vitória, Mobiliário 21, Jéssica Schirmer Espaço de Beleza, Óticas da Avante, Márcia Campos Consultoria de Imagem e Estilo e Zug Vídeos Produtora. A moda por si só já é uma forma de arte e de expressão, mas quando a gente fala em cores na moda, temos que falar de ciência, de estudos, porque estamos falando de sensações, de como as cores nos influenciam no dia a dia. Então vamos abrir o episódio de hoje falando sobre as cores e as emoções, é isso, Dai? Isso mesmo, então nós estamos falando da psicologia das cores que é um estudo de como o cérebro entende as cores, né? E vai despertar desejos, emoções, sentimentos. Pode despertar aí até em torno de oito sentimentos e emoções diferentes, entre raiva, medo, alegria, aceitação, né? Isso acontece muito para nós que estamos falando de moda, naquilo que nós queremos transmitir. Mas isso é um tanto preocupante, né? Eu acho que as pessoas não têm noção de como as cores da, do que estão vestindo podem é, influenciar. eu acho assim até como consultora de imagem, uh, quando a gente vai atender um cliente, a pessoa às vezes não para para pensar que realmente a cor causa um efeito, né? Mas se a cor não causasse efeitos, um hospital poderia ser vermelho, que não ia ter problema nenhum. Uhum. E muito pelo contrário, ele é clarinho, é branco, é... os uniformes são verdes claros, azul claro, justamente para passar aquela sensação de tranquilidade, de saúde, limpeza, né? Assim, a gente pode dar exemplos assim: um filme de terror é todo escuro, isso tudo envolve a cor também, então não é só a roupa, né? Claro que hoje não vamos falar da roupa, mas é só para as pessoas fazerem esse exercício, já começa daí, né? Que a cor tá na moda, na arquitetura, né, no cinema, na arte, tá em tudo. No marketing. No marketing. Sim. Que nós vamos comentar um pouco também. E esse processo da psicologia das cores, ele é um processo inconsciente. Não é que ao ver uma pessoa usando determinada cor, a gente vai pensar essa pessoa quer transmitir isso. É uma coisa que acontece uh, inconscientemente, subjetiva. é uma coisa subjetiva que a gente passa para as pessoas as sensações a partir disso. Então, quando a gente entende esse universo das cores, o significado das cores, o que há por trás da simbologia das cores, a gente tem a possibilidade de pensar o que eu quero transmitir com a minha imagem e a partir disso escolher as cores então que a gente vai usar nos nossos looks até um pouco perder aquele medo de ficar usando só às vezes só preto só branco tu acaba entendendo e ter vontade de arriscar né e aprender a combinar cores é muito legal e a gente vai dar várias dicas hoje sobre isso como combinar as cores quais cores usar com quais o que combina além, com o que é né? além de entender as cores que nós gostamos eu acho que também aquelas que a gente não consegue usar né hum. tava falando esses dias com a ana já falei com uma outra consultora por exemplo de que eu sou uma pessoa que não tenho nada vermelho nada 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 vermelho e eu fiquei me perguntando por que que eu não tenho nada vermelho e aí voltando um pouco para trás eu quando eu cheguei do litoral para cá que no litoral querendo ou não a forma de se vestir é um pouco mais sensual eu fui mal interpretada aqui então eu quis mudar a minha forma de vestir e eu realmente me vestia de forma mais sensual e aí então, eu entendi que algumas coisas eu não queria mais para mim. Eu queria passar outra imagem de seriedade, né? E acabei usando mais tons, tons mais neutros, porque eu queria realmente passar essa imagem. E talvez lá no meu inconsciente, é, o vermelho traga muito forte a questão da sensualidade. Não que eu não tenha no meu estilo, como nós já falamos aqui, o glamour. Eu uso couro, eu uso paetê, que também transmite um pouco disso. Mas para mim, Daiane, o vermelho me remete a mais sensualidade. Então, eu parei para pensar o que eu tenho vermelho e ficou muito claro para mim, porque o que, que eu tenho vermelho, um lingerie que realmente traz isso, que é o momento do casal, né? Então, é a única coisa que eu tenho vermelho. Eu não consigo usar batom vermelho nem roupa vermelha. E aí, outra coisa que me remeteu, que nós estamos falando de moda, mas por exemplo, que ficou muito claro para mim do vermelho que o tempo de mesa em família para mim é algo muito especial, porque na minha infância o tempo de mesa era algo muito de grito, de raiva. Então, há tempos atrás eu fiz uma parede na minha casa vermelha na cozinha, e aquilo não me trouxe paz nenhuma. Eu tive que tirar a cor da parede. Então, realmente, porque isso, tu sabe daí que as cores, até a gente, a Ana tá com as cartinhas ali para quem tá assistindo a gente em vídeo, que as cores têm significado, positivo e em excesso Negativo. Um exemplo. Então, por exemplo, hoje a Ana tá de rosa, tá com um, um tom de rosa mais quente, né, hum. Ana? Mas pensa numa pessoa que tá sempre de rosa pink dos pés à cabeça. Todos o que os que te dias. remete? Você consegue imaginar uma executiva liderando um time de homens usando rosa pink todo Tanto dia? Que então tem um termo, né? Barbie, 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 Barbie Core. Cor, é... A questão do rosa que a Tini trouxe. O rosa, quando a gente olha para qualquer objeto na cor rosa, como é considerado uma cor muito feminina, a gente olha o universo feminino. O rosa pink e o rosa claro possuem significados diferentes. O rosa claro já vai ser mais delicado, mais angelical. E o pink já vai para um lado mais do fashionismo. Justamente algo mais que, fashion. uh, o fato de tu usar isso em excesso, né? usar Hoje você está usando rosa, amanhã tu vai estar usando outra cor. Então, agora, aquela pessoa que insiste, insiste, acaba passando e uma, alguma impressão, né? Não só o rosa. O né? que a Tine quer, quer trazer, quer é um dizer, né? é exato, que. Toda cor em excesso vai causar uma impressão nas pessoas. Então, como o rosa é uma cor muito feminina e isso está atrelado ao significado dela, o rosa em excesso meio pode acabar rotula, passando né? uma da... imagem de futilidade? É, meio que. É que rotula, só imaginar né? alguém que está sempre de preto, a pessoa sempre de preto acaba passando aquela impressão de luto. descrição, é poder pensei, luto e Tini né? eu até eu passei por esse processo quando nós realizamos a nossa formação como consultoras de imagem e estilo eu era uma pessoa que usava preto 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 eu abria meu guarda-roupa preto e eu recebia feedbacks das pessoas que me conheciam pessoalmente e elas me diziam Ana eu achava que tu fosse uma pessoa inacessível Por porque eu já estava distante das pessoas no meu trabalho pela tela do celular, eu já não estava próxima. Aí eu ainda usava preto, que é a cor do distanciamento, né? Um dos significados da cor preta, eu acho até válido a gente falar sobre o significado do preto, é o distanciamento. Então eu já estava distante porque estava no celular. Como influenciadora, as pessoas já imaginam que a gente tá numa posição diferente, o que não é verdade, né? Nós somos pessoas normais e ainda usando muito preto. Então, eu no meu dia a dia, na minha vestimenta, eu passei por essa mudança porque eu queria trazer uma imagem de proximidade e isso com as cores, né? As cores são um elemento para causar isso, para proporcionar isso. Tem mais alguma cor, Gurias, que vocês acham só queria... legal trazer o só significado? Eu só queria concluir a questão que nós estava falando ali da que eu fui entender tanto do vermelho na roupa que eu vim para esses tons mais neutros, terrosos, de seriedade, ao mesmo tempo eu percebi que hoje a minha cozinha que eu estava falando é toda em tons bege-marrom. E o que, que é o bege-marrom? Além de seriedade, ele é confiança, hum. ele é casa, Sabe o que conforto, que aconchego. terra aconchego, e aconchego. Pé no chão. Exatamente. É a então, coisa da simplicidade. Como para mim esse momento é muito importante da família, eu percebi que ali todas as cores conversam na minha cozinha. Né? E outra coisa que falando ainda de cores, por exemplo, quando a gente fala do Burger King, quando a gente fala do McDonald's, quando a gente fala do Nescau, que usam a cor vermelha e amarela, são cores que abrem o apetite, né? Cores de fome. Então tudo isso é pensado no marketing, por exemplo, né? Não Porque... pintem suas cozinhas de vermelho <laughs> e amarelo. Ah, é? a ah, boa! Então, assim, uh, por exemplo, por que que, se tu for olhar o meu perfil, ele é todo em tons neutros e terrosos, o meu perfil. Essa é a imagem que eu quero passar, de seriedade, né, de credibilidade. E aí, uma mulher que vai querer, por exemplo, a Ana tem loja feminina, uhum. até todo o design novo da loja, que eu já vi um pouquinho, é super feminino, né? A tina é a criatividade. Por que que o meu... A minha logo é laranja e marrom, porque o laranja é criatividade, né? E o nosso trabalho depende disso, muita criatividade. E o marrom, que traz esse conforto e a seriedade, são as duas cores que eu uso também. Eu uso na minha logo, do meu trabalho como consultora de imagem e estilo, a cor laranja, porque laranja é a cor da comunicação e consultoria de imagem e estilo é sobre comunicação. põe, né? Exato. Então, em tudo que a gente for fazer na nossa vida, Seja nos negócios ou na nossa vida pessoal, a gente pode utilizar as cores como aliados. E a questão do preto que eu queria comentar, acho importante falar sobre essa cor porque a gente escuta muito, principalmente nos atendimentos de consultoria. Preto não tem erro, preto é básico, com preto eu não vou errar. E eu sempre trago para as minhas clientes não é que você não pode usar preto, que eu como consultora não goste da cor preta. Porém, é a cor do luto, é a cor do distanciamento, ao mesmo tempo que é uma cor sóbria e elegante. Se você quer transmitir uma imagem de comunicação, uma imagem de proximidade, você vai estar se distanciando das pessoas, então Indiferente a cor que for, sempre pensar no que a gente quer transmitir, né? Eu imagino nós aqui na nossa posição, fazendo a produção do conteúdo do podcast. Se nós viermos as quatro aqui usando a cor preta, ao invés da gente se aproximar, de quem está. Nos assistindo, a gente vai criar uma imagem de distanciamento, né? E assim, cada cor vai ter o seu significado. Inclusive até para combinar preto nos looks, eu acho que fica muito mais bonito se tu combina preto com cores escuras. É. Tenta fazer esse exercício quando você for se vestir na sua casa, combinar preto com vinho, com cinza escuro, com marrom. Com, com marinho, né? Enfim, com cinza com, cinza, com verde militar, fica muito mais bonito do, do que você achar que todas as suas roupas vão combinar com preto, não é bem assim. Talvez, é, claro que preto e branco fica, ficam lindos juntos, né? Essa dupla super Clássico. elegante, mas combinar preto com cor muito viva, talvez tu tire um pouco a atenção daquela peça de cor viva. Né? O, o preto rouba né aquela atenção e talvez se for para esse lado assim preto com cores escuras você fica mais elegante hum. né preto é uma cor de impacto é. e esse impacto pode ser positivo ou, ou negativo, negativo. E, e aí falando de moda não tem como não comentar que se fala muito sobre a questão do preto uh, eu escuto muito é o que tem em loja ai ah, porque a roupa preta não marca a roupa preta vai disfarçar mas aí na moda existe uma série de outros fatores, não é só a cor. É a modelagem, tecido. é o tecido, é o corte, uhum. é o caimento. Então não é simplesmente eu vou usar uma blusa na cor preta e ela vai me. Disfarçar vai me deixar magra, né? Envolve uma série de outras Talvez fatores. uma blusa branca, na modelagem certa, te favoreça e... muito mais do que uma blusa preta, justa. Exatamente. Né? Mas vocês duas estão aí com o círculo cromático, é isso? Uhum. Eu acho que vocês podiam explicar um pouquinho para nós, claro, né, Gurias? não vamos Day, fazer aqui a como, consultoria de como cores como que vocês for. fazem mas eu acho que é legal assim a gente explicar um pouquinho para quem tá nos ouvindo e nos assistindo como que ele funciona eu quero aprender dai. é na verdade elas entendem muito disso né eu estou aprendendo então, vamos né lá, mas o que, o que eu aprendi já é que ele é constituído de 12 cores sendo três cores primárias Três secundárias e seis terciárias, né? E além disso, dessas combinações que elas vão explicar em linha reta, triângulo, né? Enfim, que elas vão explicar, é, tem também a fatia dele, né? Que essa fatia tem muito a ver comigo, mas depois eu <risos> explico. <risos> então, como a Dai falou, a gente tem as cores primárias, as secundárias e as terciárias. As cores primárias fo combinadas formam as cores secundárias. Cores primárias e secundárias combinadas formam as cores terciárias, e assim o círculo cromático é constituído. E o círculo cromático que nós utilizamos, que é o círculo cromático da E. se você for para o Google ou para o Pinterest, talvez você vai encontrar um círculo com a disposição um pouquinho diferente, né, Tini? Mas esse círculo aqui ele é dividido entre quente e frio. Na parte quente nós temos mais presença de cores. Que puxam para o amarelo, então cores quentes têm mais presença de amarelo, e na parte fria nós temos mais presença de cores puxando para tons azulados. Trazendo um pouquinho a questão que eu e a Tini trabalhamos com a análise de cartela de cores, a gente identifica a cartela de cores das clientes, não significa que uma cartela quente, por exemplo, não vá ter um tom frio. Não significa por o círculo ser dividido assim que uma cartela quente não possa ter um tom de azul. No caso da cartela de cores vai ter um tom de azul, um pouco mais frio, mais acinzentado. Então, eu acho importante que fique claro isso porque algumas pessoas pensam: "Ah, se eu sou uma cartela quente, a minha cartela de cores não vai Sabe, ter como azul". como é que eu explico? Azul é mais frio. Ana? Eu explico assim, ó. Faz de conta que tu tá lá na pré-escola e pega tinta azul e pega, por exemplo, uma cor vermelha. Vermelha é uma cor mais quente. Uhum. Vai colocando tinta azul e aquele vermelho vai se tornando um tom de vermelho cereja. Então ele está ficando um vermelho que era quente, está virando um uhum. vermelho frio, que é o vermelho cereja. Quanto mais azul tu mistura naquele vermelho, ele vai ficando roxo, que daí já é uma cor fria. Agora você pega uh, o mesmo vermelho puro e vai colocando amarelo, ele vai ficando o quê? Um vermelho mais quente até que ele vira um laranja. Uhum. Então, então, assim para a gente entender que az existe azul frio, existe azul quente, existe verde frio, verde quente e assim por diante. A disposição no círculo é assim, mas não significa que um azul necessariamente vai ser sempre frio. A gente pode ter os tons frios mais aquecidos também. É, o círculo é complexo, é, hein, Dai? É, uhum. O círculo foi criado para a gente poder visualizar. Foi Newton que criou esse círculo lá em 1704, mas na nossa cabeça a gente tem que pensar que. Todas as cores do mundo estão nesse círculo, então aqui tem uma fatia assim, mas imagina na tua cabeça que é infinitas tonalidades da mais clara, à mais escura, da mais quente, a mais fria e da mais intensa, a mais opaca, né Ana? Percebam que aqui no círculo cromático nós não temos a presença de preto, nem de branco, nem de cinza, porque na verdade essas três Cores que a gente chama de cores não são consideradas cores. O preto vai ser a ausência de luz, o branco a presença de luz e o cinza vai ser a sombra vai ser a presença de sombra e quando a gente fala em harmonia em combinação o termo harmonia significa a mesma coisa que combinação harmonia é o termo técnico então a gente vai falar sobre essas combinações essas harmonias com preto com branco e com cinza também que são acromias neutras que não estão no círculo cromático e nós também vamos falar vamos trazer exemplos de harmonias combinações com base no círculo que aqui sim a gente tem um universo aí, um arco-íris bem colorido de possibilidades. Eu acho que agora nós vamos mostrar, né, gurias, isso na prática. Nós temos uma arara aqui uh, com roupas super coloridas que vão fazer essas combinações que as gurias estão aqui nos explicando, com roupas lá da Pano Leve Store. Temos também calçados da Sapatinho de Luxo lá da Jennifer e solares da Ótica da para fazer essa montagem dos looks. Vamos lá! <music> Então, falando da harmonia ou combinação, como a Ana explicou, eu vou iniciar aqui por algo muito dai, né? Que é o monocromático, que é uma fatia do círculo cromático com diferentes tonalidades. Mas o monocromático você pode usar a mesma tonalidade, assim como eu estou, ou com tons diferentes, não é, Stine? Posso Isso, usar com tons diferentes. Tu escolhe diferentes. uma cor para eleger, elege uma cor para o teu look todo. Pode ser assim. Nós vamos escolher aqui a peça base como essa calça laranja, o blazer e o crop de laranja. Aqui nós temos atrás da Dai uma bolsa lá da sapatinho de luxo também laranja e um escarpão, Ele é um bege claro. Se a gente pensar na fatia da cor laranja do mais escuro que vai lá para um marrom bem escuro até o mais clarinho vai se transformando num bege e ainda para a gente dar aquela exagerada no cair na tinta a gente escolheu esse óculos aqui lá da davante que também combina muito bem com o, com o tom do look todo né é todo nessa nessa fatia laranja e ele passa uma imagem de elegância é só vocês olharem para dai ao mesmo tempo falando do óculos né que eu até trouxe isso no meu instagram que quando a gente tem uma armação assim mais robusta também vai passar uma imagem, né? De impacto, de força. Isso aí já fica para o próximo episódio Ah, Dai. então tá, não posso falar Mas viu? assim, ó, olha, por exemplo, a Dai. A Dai tá toda de bege. Bege é a cor que te passa a elegância, descrição, diplomacia, né? A gente olha para a Dai, ela passa essa elegância quando a gente olha para uma mulher usando uma roupa de uma cor só. Tá? O, qual seria o, o lado negativo do bege? É a passividade, né? Talvez uma coisa meio tediosa, se ela estivesse todo dia sempre de bege. Mas, Mas e aí... se eu usar acessórios para impactar? E aí o que a Dai <laughs> escolheu, né? Uns acessórios em tom de azul, a sandália em tom de azul também, né? O caso do look da Dai, que é um look monocromático importante a gente falar. Ela está com uma sandália num tom claro e num tom Azulado, então o look monocromático. Você pode sim usar bolsa, calçado e acessórios de outro tom que não seja o do look, porém, tem que ser neutro, tá? Aqui a DAI tá com o look neutro bege, por isso que ela colocou o calçado azul. Mas se fosse um look monocromático azul, para ele continuar sendo monocromático, teria que ser o calçado neutro, porque senão a gente já entra em outra harmonia, em outra combinação. Nem sempre nós vamos ter calçado e bolsa exatamente no tom, na cor que a gente quer fazer o look monocromático. Porque aqui nós trouxemos a sugestão do laranja, mas. Pensando no círculo cromático, pode ser um look monocromático em qualquer uma dessas cores. Exatamente. Né? Então vamos supor, vamos fazer um look monocromático azul, mas eu não tenho um calçado azul, eu não tenho uma bolsa azul. O que, que eu faço para continuar sendo monocromático e transmitir elegância? Coloca um calçado e uma bolsa neutra. Porque se num look monocromático de uma das cores do círculo você colocar outra cor, deixa de ser monocromático. Já é outra harmonia. Já é outra harmonia, exatamente. Inclusive, a outra harmonia que nós vamos falar agora é a que a Ana está usando. A Ana está com um macacão rosa e a sandália laranja. Inclusive... Essa bolsa, sapatinho de luxo já combinaria com o meu look também. Isso. O que, que é uma, uma harmonia uh, como a Ana está usando? Ela se chama análoga. São quando duas ou três cores que você está usando no look elas estão lado a lado no círculo. Por exemplo, eu vou manter a mesma calça laranja, a mesma blusa laranja, e vou adicionar esse colete, essa terceira peça, esse colete alongado, também lá da pano leve. Nós já temos uma harmonia análoga, porque o laranja e o amarelo estão lado a lado no círculo. Bem como nós trocamos um dia mais quente, que você vai usar só né, a blusa e a calça, aqui também é análoga. É como a Ana está usando, a laranja com o pink é uma harmonia análoga. O que, que passa mesmo, Ana? Jovialidade. Então, a harmonia análoga, a combinação de cores análoga é ideal para quem quer transmitir uma imagem de jovialidade. Aqui nós estamos trazendo algumas sugestões de combinações, mas conforme o círculo existem muitas outras possibilidades. A Tini inclusive também está usando uma harmonia análoga. Então, nós duas estamos com harmonias análogas, mas percebam como nós passamos a imagem de jovialidade sim, mas mensagens diferentes por conta do significado das cores também. Totalmente dentro do teu estilo de personalidade, né, Tini, que é bem Verdade. criativa, inovadora. É isso aí. No caso do look da Tini, a gente tem um bom exemplo nesse universo das cores da importância das cores neutras. Ela tá com uma harmonia análoga que transmite jovialidade, com cores bem vivas e intensas. E para fazer um look mais harmônico, ela colocou então uma blusa neutra, né? E agora também quero falar sobre o meu look, que também é uma harmonia análoga trazendo a referência da cor rosa que nós comentamos no início do episódio. Se eu estivesse nesse meu look aqui com uma sandália rosa, já não seria uma harmonia análoga, já seria uma harmonia monocromática, exatamente. E aqui tem outra questão também. Seria uma harmonia monocromática que transmite elegância, porém na cor rosa, que em excesso pode transmitir a imagem de futilidade. Então, é o que eu quero passar em determinado momento? Eu hoje usei a sandália laranja justamente porque eu queria transmitir uma ideia, uma mensagem de pessoa que entende de moda, que entende de combinação de cores. Então, esse é o jogo que a gente pode fazer com as cores, né? E fazendo essas combinações, a gente consegue mudar o look. Eu já usei esse mesmo macacão com uma sandália nude neutra inclusive vocês percebam que nas coleções de moda já são criadas dessa maneira correta. A estampa dessa roupa que eu estou usando propositalmente é uma harmonia análoga, uhum. né? Mas pra, passando para a próxima harmonia, nós temos a complementar, que são quando usamos cores que estão em lados opostos no círculo cromático. Nós vamos manter aquela calça laranja Tine, eu até tá valendo sobre isso, vou te, uhum. porque elas me ensinam muito a respeito disso. Então, que são cores rivais, né, complementares uma do lado, mas que unidas elas neutralizam. Eu li sobre isso que aparentemente são cores rivais, mas quando colocadas juntas neutralizam. É isso. E elas passam daí uh, uma imagem de uma pessoa bastante comunicativa. Imagina se você tá num local e vê uma pessoa vestida assim. Ela vai te chamar a atenção. Tu não vai achar que é uma pessoa discreta, né? Tu vai achar que é uma pessoa criativa, comunicativa. Então é isso que ela passa. Claro que aqui foi para os candy colors, né? Daí. Não, nas cores vibrantes. Uhum. A harmonia complementar são cores opostas do círculo cromático. Por serem cores opostas, distantes, contrárias uma da outra, né? Como a gente percebe. No laranja e no azul, é que elas transmitem comunicação, porque elas causam um impacto. Que comunica, então por isso que acaba chamando a atenção. Eu sou uma pessoa que me identifico muito com a harmonia complementar, eu sou uma pessoa muito comunicativa e eu olho para o meu dia a dia, para os meus looks. Hoje estou de análoga, mas a complementar acaba sendo a que eu mais uso. E eu acho que, embora sejam cores contrárias, ela é uma das mais fáceis da gente compor também, porque são duas cores, né? Sobre a análoga, nós não falamos. A análoga não necessariamente precisam ser três cores. Podem ser duas ou três. E aqui na complementar, então, são duas cores. E tem mais uma coisa. Uh, não pense que isso que a gente está falando é bobagem. Vocês podem adquirir o círculo cromático para vocês. Vocês podem usar um aplicativo chamado Color Wheel. É Color, W-H-E-E-L, que você baixa para lembrar né dessas combinações que são uh, as combinações que passam essas imagens que a gente está falando. Então, te ajuda a facilitar. Abre o teu armário, tu tem uma blusa rosa. E tu quer sair super, tá a fim de sair super uh, comunicativa. Com o que que tu pode combinar? Qual que é a combinação complementar do rosa? É o verde. E olha como fica lindo o rosa com verde, né? Claro que aqui nós já estamos com um verde mais militar, fica um pouco mais sóbrio e acaba que sendo uma cor neutra. Então olha como a blusa já chama super atenção, né? E a calça já fica num Tínia, plano mais Isso acho que é bem importante falar, né? Que na verdade aquela fatia que eu falei do monocromático vai trazer todos os tons de verde, porque de repente a pessoa fica em mente que é um verde claro, que é um azul claro, mas são todos os tons daquela fatia, né? Pode ser um verde bem intenso combinado com um verde mais opaco, pode ser um verde militar combinado com um verde mais candy color. Aqui mais uma opção de uma harmonia complementar que eu particularmente gosto, uso muito, quem me acompanha sabe. Que é do Lavanda com o verde lima. Eu estou mostrando duas opções de calçados da Sapatinho de Luxo, para exemplificar mesmo. Mas então poderia ser um look neutro uma calça jeans, uma t-shirt lima. E a rasteirinha lavanda. Já temos aí uma possibilidade de um look complementar. Não necessariamente essas combinações de cores precisam ser somente nas roupas. Você pode fazer essa combinação nos acessórios, em uma ou outra peça também. Né? Inclusive, se você tem um, aquele medo. De usar no colorido, mas quer se arriscar, você pode começar com os acessórios, que é assim como a Dai faz. Ela procura apostar nos looks neutros, que é o que ela gosta, mas ela ousa num acessório, que também poderia ser um óculos. A gente tem aqui dois modelos lindos da Davante: um óculos de sol e um de grau. Ela está com um look monocromático bege dela. Olha como o óculos já dá um impacto no visual o toque de cor fica por conta do óculos. Fica bem lindo, né? Aqui também a gente tem uma opção do acessório como uma peça para compor uma harmonia, uma combinação. Não necessariamente usaríamos essa rasteirinha com esse blazer, mas é para exemplificar a cor. Então, eu poderia usar um blazer verde-lima, usar uma base neutra, um jeans, uma t-shirt neutra, branca, enfim, nude. E o calçado no lavanda. E aí nós temos a forma de compor a harmonia, a combinação. Inclusive, nós temos agora para mostrar para você a harmonia mais arriscada de fazer, que é a tríade ou equilateral. O que, que significa? Quando a gente escolhe uh, cores que estão em lados opostos no círculo e elas formam um triângulo no círculo. Eu vou mostrar aqui: a gente escolheu calça azul, o crop de pink e o blazer verde lima. Eles formam uma, uma harmonia tríade e passam uma imagem de uma pessoa o quê? dinâmica, né? Então, se você quer passar essa imagem, aposte na combinação tríade. Lembrando que não precisa ser exatamente essa que a gente mostrou. A gente pode ir girando o círculo e ir escolhendo outras harmonias conforme você gostar. Harmonia tríade é a mais ousada, é a mais criativa, é a mais dinâmica. Ela é uma combinação de cores muito legal para quem, por exemplo, trabalha com jovens, quer impactar, quer chamar atenção, porque como é uma mistura maior de cores, naturalmente ela vai chamar mais atenção, né? E aí também a gente entra a questão que você pode incrementar com peças neutras, por exemplo, aqui você pode usar um calçado neutro. Né? Ou você pode fazer do calçado e da bolsa um item que faça parte da harmonia, para compor essa harmonia, para compor a combinação. O que poderia ser feito aqui? Só segura um pouquinho daí, com o crop de isso. Aqui a gente poderia colocar um calçado verde. Temos uma harmonia tríade. Essa aqui. Ou aqui. Depende do Continuamos tendo uma harmonia tríade. Ai, Mas eu vou usar o blazer. O que, que eu uso de calçado? Ou usa uma dessas cores como calçado ou um calçado neutro. Porque se você usar uma quarta cor, aí a gente já está saindo da tríade, mas a gente está entrando numa tendência desse último verão, que foi a moda dopamina, que nós já falamos bastante nos episódios também, que é a mistura dessas cores bem intensas. E ainda um pouco mais de dye por aqui, eu digo porque eu sou ou do monocromático ou do bicolor. Um look todo branco, e aqui algumas opções para transformar ele em bicolor. Então, são duas cores. Então, aqui com o colete amarelo, uma outra opção que a gente separou com o blazer laranja, tem também com o pink, essa opção do branco, mas já vamos mostrar outra opção também, que seriam duas cores. E qual mensagem passa? A sofisticação, né? impacto daí passa impacto porque imagina né é quando você escolhe ou branco ou preto ou cinza para combinar com mais uma cor né bicolor então um look todo branco com a peça colorida vai causar um impacto aí a gente entra na questão que eu estava explicando no início do episódio sobre as acromias Preto, branco e cinza, que não estão no círculo cromático, mas que também formam combinações de cores. Então, quando a gente combina preto, branco e cinza entre si ou com outras cores, a gente tem uma combinação bicolor que causa impacto. São sempre duas cores: preto e branco, bicolor causa impacto, branco e cinza, bicolor causa impacto, preto e rosa, bicolor causa impacto. Então você imagina só, né? Quando a gente vê uma pessoa na rua toda de preto, calça preta, calçado preto, blusa preta, o óculos preto, esse raibão maravilhoso aqui da Davante, larga um casacão maravilhoso desses aqui por cima. O que está chamando a atenção aqui no look? É o casaco, então está causando impacto, né? Ainda se não tiver tão frio assim e você quiser dar um toque de cor, por que não? Escolher no cinto, né, para dar aquele toque de cor e para ser uma, para se arriscar sem muita ousadia. Ou ainda a bolsa? Talvez a bolsa também fique bem legal. A única coisa daí para te falar é que assim a gente sempre pensa nessas harmonias com coisas que a gente está sempre usando, né? Então a bolsa ou o óculos de sol a gente chega no local e tira, né? Hum. Agora o óculos de grau já entraria, porque tu fica com ele, né? Quem usa o óculos não Sabe, então já foge um pouco. Tine só um pouquinho com as peças no preto. Preto e branco, clássico. Não tem erro, a gente costuma falar, né, por ser preto e branco. Vai causar impacto, então depende da imagem que você deseja passar. São acromias, lembrando. Percebe que se a pessoa tá toda de preto com o loafer branco, os pés vão chamar bastante é. atenção. E se ela estiver toda de preto com o calçado preto. Ela já chama atenção como um todo. E aí a gente entra numa questão importante também, que se nós colocarmos a calça preta com o calçado branco, a gente vai ter um corte né? E se a gente colocar a calça preta com o sapato preto, a gente vai ter o movimento de alongar, a gente vai ter essa impressão de ficar mais linha, porque aqui a gente tem um contraste. Né? Então, o bicolor causa justamente isso, é o contraste das cores com as acromias. Inclusive, a combinação monocromática ela faz isso, né ela alonga a silhueta também. Também é um truque. Né? Tá, e daí? Não quero usar nessas cores super coloridas que nós três estamos te indicando, né? Quais são as cores super fáceis de você combinar uma com as outras? Vou começar com exemplo vivo: aqui a Dai, né? Uh, bege, super fácil de combinar, né? Flui bem com todas as cores. Porém, quando você combina o bege com alguma cor o bege fica em segundo plano. Então, você pensa, quando você quer fazer a combinação com o bege, se você não estava querendo que aquela peça bege chamasse atenção, ela não vai acabar ficando em segundo plano, né? Que é, no caso, o teu cropped, né? Isso, o meu cropped ficou em segundo plano, eu só usei, né, para para ter uma coisa aqui por baixo. E essas peças neutras, embora nós tenhamos deixado elas por último, elas são muito importantes porque elas são essenciais para fazer essas composições, né? E o look da Tini é um ótimo exemplo disso. A gente precisa dessas peças. Eu quero fazer um adendo bem rapidinho sobre o bege, porque como loira, eu escuto muito: "Ai, loira não fica bonita de bege". E hoje, bege é o tom neutro, é a cor neutra que eu mais uso. Porque fazendo identificação da cartela de cores, eu entendi que entre as cores neutras, para mim é a que melhor funciona, né? Talvez, se você seja uma cartela fria, sua cor neutra mais fácil de combinar seja o cinza, né? Exatamente. Então, isso, essa questão das cores a gente está trazendo, mas esse é um universo a ser desbravado. Mas loiras de bege, sim, fica muito, muito bonito. E a DAI é um exemplo, como a Tini falou vivo, do quanto bege é elegante. Uh, azul marinho também é uma cor neutra que flui muito com outras combinações de cores flui melhor que o preto, talvez, né? E é uma cor que passa bastante elegância, sobriedade, orgulho. É a cor do, do mundo dos negócios, né? É muito indicada para ternos masculinos. Verde militar também é uma cor neutra, super fácil de combinar porque ela tem, ela não é uma cor muito intensa, ela é mais opaca. Então também acaba fluindo muito bem com muitas outras cores. A gente mostrou, né, com, com o cropped de rosa mas olha que linda ficaria com a blusinha laranja também. Fica lindo com o marinho também. Até porque a gente tem falado já nos outros episódios sobre multiplicar os looks, né? Então as cores neutras têm esse poder. Inclusive todos os looks que a gente está mostrando para vocês estão combinando entre si. Outras cores neutras fáceis de combinar que a gente não trouxe aqui seria o rosa antigo, uh, o cinza, né? São cores uh, boas de, de você ter no, no armário para fluir bastante nas suas combinações. Essas cores neutras que a gente está mostrando agora são sugestões para, digamos que, substituir o preto e o branco, né? Porque, como nós mostramos nas combinações bicolores, ali na harmonia bicolor, o preto e o branco muitas vezes vão impactar muito. Então, talvez um rosa que a gente mostrou o casaco rosa mais neon com preto causa bastante impacto, que é o que a harmonia bicolor faz, mas com uma peça bege fica mais suave, fica mais sutil. Ai, ah, eu quero deixar essa peça rosa aqui brilhar. Se eu colocar com o preto vai ficar, vai dar muito contraste. Se eu colocar com a peça nude vai ficar mais leve vai ficar mais suave. Então, como vocês podem perceber, esse universo das cores rende inúmeras possibilidades. Independente de qual for o seu estilo, com certeza você vai conseguir encontrar uma harmonia, uma combinação de cores que mais tenha a ver com o seu estilo, né, e com a imagem que você deseja passar. Aqui está a prova disso. <laughs> então, voltando aqui para nossa mesa, gurias, eu cheguei a uma conclusão, que eu estou aqui Análoga, né? <laughs> transmitindo uma mensagem jovial, é isso? Exatamente. Imagina só, Cláudia, como é importante essa questão das cores, a gente levar isso em consideração. Teu look na harmonia análoga está transmitindo jovialidade, lindíssimo, dentro do teu estilo, que é mais importante. Imagina só se ao invés de um blazer azul. Que forma harmonia Cláudia estivesse usando um blazer preto. Tiraria todo o brilho desse vestido, que inclusive, nessa estampa, a estampa por si só já é uma harmonia, né? Então, cor não é bobagem, cor é uma coisa muito importante que transmite mensagem, que causa sensações. O mais legal disso tudo é que além de vocês estarem aprendendo, eu também é. estou. Mas nós vamos encerrando por aqui, agradecemos especialmente as meninas que estão aqui conosco mais uma vez, a Dai Fabrin, a Tine Fornazier e a Ana Louise Dill. Nosso agradecimento também aos apoiadores desse projeto que é promovido pela Unijui FM e pela Unijuí. São eles Pano Leve, Leviosa, Sapatinho de Luxo por Jennifer Santos... Gasteis Vitória, Mobiliário 21, Jéssica Schirmer Espaço de Beleza, Óticas Davante, Márcia Campos Consultoria de Imagem e Estilo, Zug Vídeos Produtora. Agradecemos também pela sua companhia. Até o próximo Campus Fashioncast. You say you love me, I say you crazy. We're nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother. I know you since we were like ten. Yeah, don't mess it up, talking that shit. Only gonna push me away. That's it. When you say you love me, that make me crazy. Here we go again. Don't go look at me with that look in your eyes.